Fala, meus amigos, aqui está eu e a Maria e o Mi jogando Free Fire. Olha lá, ó. Não larga disso. Eu estou sumido, tô, mas eu apareci porque disse quem é vivo aparece. E muita ocupação aí fez eu sumir. E você, Maria Polentinha, por que você não gravou mais vídeo? Conta aí. É porque eu não gravo mais vídeo porque eu vou pra escola. Você vai pra escola e não dá pra gravar mais? Mas dá sim, quando chegar nós temos que fazer um esforço pra você gravar. Nem que seja à noite e fique escuro aqui, ó. Olha lá, ó. Olha aí, Miguel jogando Free Fire. Foi cortar o cabelo hoje. Olha lá, ó. O que e saiu de boi dessa cabeça aí? Tá macio. Hein? Tá coçando ainda? É louco. Ainda? Aí tá jogando Free Fire aqui. Maria, o que você tem pra falar pro pessoal aí? E eu tô assistindo televisão da mãe que comprou. E tem o ventilador, tem tudo na nossa casa. Que a gente ganhou um round. É, ganhou quantos milhões? Sou bom. E milhões? Tem que fazer um jogo aí, meu, pra poder ganhar um trocado aí, ó. O que você ganhou? E essa capinha do Miguel. Ganhei uma rodada do Miguel. Que é o vermelho, que é o favorito do meu pai. É. E que dia nós vamos no Ribeirão? Nós não fomos mais no Ribeirão lá, tomar um banho naquele Ribeirãozão. Que dia nós vamos lá? Ontem a mãe não foi. Gente, hoje então, eu vou comprar uma máscara aqui. Onde a mãe vai? Então, nós temos que ir naquele Ribeirão quando nós vai. Que outro dia. Perdi. Perdeu? Perdi, só que e o frio chegou aqui na região do Vale do Ribeira. E hoje tá brabo, hein? Olha a capinha do Miguel, porque ele inclusive tem... agora eu tenho que cuidar dos meus rins, porque eu tô sentindo o bicho pegar. Tomar chá de carqueja, como sempre eu falei, hein? Olha, vai ser bom, não vai? Agora! Coisa linda! Deixa eu aqui. Foi pro cabeleireiro hoje, dormiu lá, ó. Fui levar o Miguel pra cortar o cabelo, dormiu lá. Dormiu no sofá do salão lá no meu colo. Tanto chono, chegou na escola cansada. E o chalá do Miguel é novo. É? Tem até aí o que que eu fiz hoje? Hoje eu fui no... cabo de faca. Calma aí, que cabo de faca? Eu fui no postinho... aqui depois na cidade, pera aí que eu tô falando. Eu fui no postinho na cidade. Nossa, cara, tá de hack. Pra poder transferir um pontuário que tava no bairro onde eu morava. Meu Deus do céu. Aí eu esqueci. Aí tinha que ter conta de luz, eu não tinha. Tive que ir buscar a conta de luz e de água. Mas no final das contas, não preciso da conta de água, só de luz. É um dos dois comprovantes. Aí fui lá, deu certo. Aí tem que esperar 3 dias pra poder chegar. Pra eu poder marcar um crime. Nossa! Minha mãe ficou pulando, gente. Vou ter que tirar minha amiga aqui. Pra mim não, credo, que é isso? Coração. O que, que o papai tá fazendo pra nós comer agora à noite? Comida. Não, mas o quê? Comida. Sopa. Crianças, preparem lá. Agora tá sumindo. De? Gerado. A de 4 e a de 2. É. A nós tem bolo na nossa. Tem massa de bolo. E dá pra fazer chup-chup. É? Mas ainda tem mais história pra contar. Conta. Aquele dia que eu vou na escola, 1, 2, 3, 7 dias. Eu tenho. Pô, tiro na perna, hein? Para! Eu tenho uma música que é 3 dias. A semana tem. Quando acaba, logo outro vem. 7 dias. A semana tem. Quando acaba, logo outro vem. Mas eu tenho outra música. A, B, C, D, E, F, G. H, I, J, K, L, I, U, P. A, B, C, D, B, F, G. H-I-J-K-L-U-E-P. Onde você aprendeu a cantar essa música? Mas eu tenho mais uma. Tem uma sujeirinha aqui no seu rosto. Aqui. Você aprendeu na onde cantar? Eu tenho mais uma. Mas na onde você aprendeu? Tá aprendendo? 6 segundos. Lá no meu poste. Na escola você tá aprendendo?
Então tá bom, manda um abraço pro pessoal do canal e vamos dormir. Ah não, vamos esperar a janta aí, vai sair uma janta, né, Lana Lula? Ó, pra você. Ó. Pra você também, né? É, legal. E um abraço, se você gostou, já deixa o like. Ganhei mais uma partida. Então, um abraço. Aqui, ó. Três. E ele tá com quatro, que ele já ganhou. O Miguel também andou. E esse vídeo vai para o canal? Clayton Filme. Aí. Prontinho. Tchau. Tá bom, deixa eu parar a gravação lá, que senão você não vai deixar. Fiquem todos com Deus, gente. Grande abraço. Deus abençoe, proteja e abençoe a família de cada um de vocês aí, tá bom? Vamos em frente. Quem que mandar beijo? Manda então logo. Pronto.